Oi, gente. Oi. Vocês estão me deixando no mesmo lugar, com as mesmas roupas, com a mesma pasta, com a mesma cerveja. Porque, né, fizemos o mesmo dia. Mas agora falando de... Amsterdã. Isso mesmo. Tem que se preparar muito pra falar sobre Amsterdã. Você tem, então, né? A gente chegou em Amsterdã, a gente foi pro hostel. E a gente dividiu o hostel com quatro meninos, né? Dois franceses e dois americanos. Deixa eu contar uma coisa pra vocês. A gente combina tanto que em beliche eu não gosto de dormir em cima. Eu só gosto de dormir embaixo. Ela não gosta de dormir embaixo, ela só gosta de dormir em cima. Então é perfeito, ela pegava em cima e pegava embaixo. Só que em Amsterdã a gente tinha um bazar tão grande que as camas elas não eram tão afastadas. E o carinha da cama do lado de baixo, ele colocava, ele peidava, ele não sei o que. Então, não foi uma coisa diferente. É, gordinho. E aí do outro lado tinha uns franceses que não tava dele papo. Ah, ela ainda dormia, eu tinha que conversar. Ah, não, que nada, eles eram queridinhos, eles voltavam pro rosto chapados. Daí eu conversava com eles, né? Eles não falavam direito inglês, na verdade. Aí eu tentava falar. Às vezes eles tentavam falar francês, mas eu disse que eles não adianta, eu não entendo nada de francês. Enfim! Então, Amsterdã é uma loucura. Tem principalmente para se achar. Não, nossa. Olha o mapa de Amsterdã. A Laísa vai postar aí embaixo, ó. Olha a minha figurinha do mapa. Embaixo do vídeo vai ter um mapa de Amsterdã. Olha ele, dê uma olhada. Amsterdã é cheia de rio, do rio, né? Tipo, em todo do rio. Não é mesmo? Amsterdã tem um rio que percorre toda a cidade. Então, são ruas assim, olha ali no mapa. E só que não é Veneza. São ruas assim, ó. São ruas assim, ó. Aqui tá o rio. Aí as ruas são assim, ó. Elas dão volta assim, ó. É, cortam. Ou seja, a gente entra numa rua, tá? A gente tem que ir não sei onde. Tá, a gente pega essa rua, não sei o que, a gente vai seguindo pelo mapa. Só que a gente vai dando voltas e voltas. E tipo, parece que a gente tá sempre no mesmo lugar. Claro, a gente tá andando em círculos. É, a gente anda em círculos. Então, enfim, é uma loucura. E é uma loucura também, porque é pessoa, é bicicleta, é carro. Carro não tem muito, mas é moto. Muita bicicleta. Olhem as fotos, vocês vão ver a quantidade de bicicleta que tem. É uma loucura, assim. Tu tem que cuidar pra não ser atropelado por tudo, até por pessoa, assim. É uma loucura. Mas é um clima muito agradável, tava quentinho, tava bem gostoso em Amsterdã. A gente percorreu, bom, enfim, a gente percorreu vários pontos de Amsterdã. A gente não andou de bicicleta. A gente não andou de bicicleta, né? Porque mesmo. Tem regra de mão, tem regra onde tu pode andar, onde tu não pode, enfim, a gente não quis se arriscar, né? Porque uma mais perdida que a outra. Mas aí a gente visitou vários pontinhos legais de Amsterdã, a gente não tem muitas fotos de Amsterdã, porque, enfim, a gente não tava muito animada em Amsterdã pra tirar foto, a gente tava. Tá, não interessa. É, a gente não tirou muita foto em Amsterdã. A gente foi no museu de vodka e comprou um absinto verde, lindo. Esse absinto vai entrar mais tarde na historinha. No próximo post, o absinto vai estar marcando presente. Quando falam em Amsterdã, o que que vocês lembram? Maconha. Eu sei que todo mundo pensou isso. Maconha. Bolinho. Cogumelo. Então, nós somos. Quem nos assiste? Muita gente nos assiste, né? De criança nos assistindo, minha irmã não vai ver isso. Tá, enfim. Como a blog que a gente tá contando que a gente fez no mochilão, não tem por que a gente não contar exatamente tudo que a gente fez no mochilão. Quem tá vendo o vídeo é pra quem sabe o que a gente fez no mochilão. Se tem crianças vendo. Corte! Desliguem agora! Tirem a criança! Vamos chegar pro puteiro, hein? Não, mas sério, se tem criança vendo, tira a criança que ela vai te falar uma coisa. Depois, quando der pra voltar, a gente fala volta com a criança. Então, nós pensamos o seguinte: no dia que a gente tava sem roupa. Ah, é, teve um dia que a gente não tinha onde dormir. Nossa. A gente deixou as nossas malas, que vocês deram, que vocês viram aí, se não viram, olhem aí nos outros posts lá a nossa mala. Ela é muito grande, mas enfim, é uma mala, né? A gente vai ficar carregando a noite inteira uma mala. Aí a gente deixou nos lockers, nos armários que tinham no rodoviário. A gente pagou, mas deu pra pagar um armário só pra.
tínhamos uma mala e se mandamos pro centro, né? Porque nós não tínhamos nada. Só não era uma bolsa. Aí nós pensamos o seguinte: o que que a gente ia fazer em Amsterdã a noite inteira? Sabe? Tínhamos de fazer. Cara, a gente não vai nas putas lá na Red Light lá, nem querendo. A gente foi na Red Light lá de dia e as putas eram muito feias. Eu perguntei pro pessoal se foi, dizem, guri guri também, não acredito muito, né, mas os guri disseram que de noite as putas são bonitas, são umas putas de nível, sabe? Gostoso, tipo, é que de tarde, né, minha filha? Mas a gente foi de tarde, né, a mulherzinha tá agora, eram umas putas muito feias. Muito felancudas. Muito feias. E também uma tinha, não, tinha bonita, né? Uma. Uma gente bonita. A gente era... Não, bonita sim, porque o corpo tava com tudo em cima. É, né? Mas tipo, também ela era nada. Não era nada espetacular. Pra estar numa vitrine. É. Aí, enfim, a gente não tem ajudante pra mulheres, mas tem pros homens. Daí a gente pensou, sair de noite, no máximo, não sei de que horas vai acesso na Amsterdã. Ah, é, a gente. O nosso plano era até sair. É, tem festa, mas a gente vai ter que pagar pra entrar na festa, depois vai ter que pagar pra beber. Aí, sabe, vai ser um gasto assim, a gente já sabe de que horas vai. Então, não tem muita vida de festa. O que a gente vai fazer em Amsterdã? Cara, é uma vez na vida que a gente tá vendo em Amsterdã. Claro, a gente pode outras vezes. Mas se a gente voltar lá, a gente tá mais velha, a gente vai fazer burrada. Não vai fazer nada de errado. É, a gente vai querer me dormir na rua, óbvio que não. E a gente tava, a nossa viagem, a gente não fazia nada na nossa viagem, a gente saiu só em Londres, a gente não, assim, por puteira, digamos assim, a gente não tava saindo de noite. É, a gente de noite a gente dormia pra se recuperar pra no outro dia caminhar o dia inteiro. Aí a gente se olhou assim e... Vamos fazer uma coisa aqui? Vamos, né? Vamos, né? Fazer o quê? Aí se fomos... Não, depois de uma enrolação toda até decidir que a gente ia fazer uma coisa, né? É. Aí a gente falou, tá, o que a gente vai fazer? Comer bolinho? Não. Vai passar o quê? Esse efeito ali... Qualquer. Maconha. A gente tem que saber comprar maconha, na verdade, né? Tipo, eu não sei fumar. Tipo, sabe? Maconha não. Chinelo. Não dá muita fé, sabe? A gente já não tem dinheiro de jogar dinheiro fora. Cara, eu vou ver esse vídeo de maconha. Meu Deus. Aí. A gente pensou que a melhor. Melhor não, né? Isso é uma coisa boa, mas a mais, né? Enfim, opção seria o... Cogumelo. Por quê? Porque ele dava um efeito mais prolongado, né? Ficava 5 horas, 4 horas, sei lá, enfim. E a gente podia comprar uma caixinha e dividir pras duas. E não tinha toda essa confusão de ter que... Porque um cogumelo, tipo, ah, vi uma caixinha bonitinha, tudo escrito, o que que cada efeito, se ele era forte, não era. Aí a gente falou com a vendedora, a gente perguntou, ah, mas será que a gente pode comer isso? A gente nunca comeu. E ela, não, esse aqui não é tão forte. Então pega esse, tá? Então fomos lá, pegamos. Aí a gente foi pra beira do rio, sentamos lá, começamos a comer. O pior gosto que eu já botei no meu dedo. Não, aí foi assim, lá dizia que de meia hora a 45 minutos, né, dá pra começar a dar o efeito. Aí, tá, a gente sentou lá e começou a comer, só que não deu. O gosto era muito ruim mesmo, sabe? Muito ruim. Aí a gente tava, vamos comprar um refri. Só que ela dizia também, pra te acabar com o efeito, tem que gerir açúcar. Aí, tá, a gente comprou coca, normal. Aí... Ah, não, eu posso comer, você comer também, cada um, a gente viu meio a meio. Só que assim, cara, eu não sou fresca, sério. Não sou fresca, sabe que eu sou fresca? Não sou fresca. Mas aquilo era muito ruim, não tinha como comer. Aí eu andando com a Coca-Cola, né? Eu tava dentro de uma Coca-Cola. E essa aqui não tomava tanta Coca, porque
as duas doentes. Aí, a gente foi esperando. Nada. Nada. E nada. E passaram lá uma hora. E nada. E nada. Aí, a gente resolveu, tá, foda-se esse cogumelo, vamos pro centro tentar achar, pro centrinho lá das praças das festas, tentar achar uma festa. A gente foi, a gente tentou, tá, daí eu comecei a rir, assim, daí a gente resolveu, ai, vamos dar uma caminhada, ver se a gente acha algum lugar. Só que eu não conseguia parar de rir, eu achava tudo muito engraçado. E a Laís me olhava, ai, sua retardada, para de rir, porque tu tem, tá louca? Aí a gente caminhou e eu tava muito risonha, eu... Não, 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 parece uma doente. É, uma doente. Não, detalhe que... Aí quando a gente tava voltando pro banco, tinha, sei lá, um velho bêbado chapado, sei lá o quê, e tinha uma mulher tentando colocar ele no táxi. Só que ele tava caindo. Não, foi assim, ó, ele atacou. Tá, vamos ver isso. A gente levantou do banco. Tá. Tá, aí a gente levantou do banco e foi dar uma volta, a gente tava pensando em entrar numa festa. Tá, vamos começar uma festa, peraí. Aí a gente caminhou com uma rua ali, sabe? E tinha um senhor bêbado, já muito bêbado. Aí tava caindo no chão. Aí ele conseguiu se levantar um pouco e atacou um táxi. Aí o táxi parou, só que não conseguia levantar, porque tava no chão. Aí foi uma senhora ajudar ele, aí assim, aí enfiaram o táxi. Aí ela ficou levantando pra levantar ele e enfiaram o táxi. Só que eu tava muito bêbado, ele não conseguia levantar o táxi. Aí daqui um pouquinho o segurança. O taxista disse, não, não vou pegar, você quer, tipo, né? E aí tinha gente, pá, meu, daí ele levou pra um táxi. E a gente ficou olhando, cara, a gente ficou do lado do cara. Só que foi assim, engraçado. Muito, muito estranho. Muito estranho. Eu tava rindo. Tá. Eu não tava rindo. Bom, daí a gente voltou pro mesmo banco e por lá a gente ficou. Daí a gente começou. Aí começou a dar um efeito na Anaísa. Os meus efeitos foram um pouco diferentes dos delas. Tipo, eu ria de tudo, era tudo muito engraçado. E eu via as pessoas muito distorcidas, tipo, com orelha grande, elas se esticavam, tipo, com umas pernonas. Daí eu olhava e falava, Laísa, que pessoa bem feia. Daí eu olhava pra Laísa e eu olhava, ai, Laísa, olha que pessoa estranha, não sei o quê. E ela olhava assim, olhava pra pessoa, assim, muito atenta, a gente tava muito atento. Daí a pessoa ia se aproximando, daí a pessoa ficava normal, né? Tipo, aí a gente via as mulheres voltavam. Ah, gente, eu não era, né? Ela não viu esse tipo de coisa. Aí ela me dizia, tudo estranho, olha ali, eu dizia, olhava assim, eu, elas são estranhas, elas são estranhas. Ah, não, elas estão se mexendo, elas estão assim, assado. Eu... Parecia que elas derretiam, era uma coisa muito estranha. E a gente tinha três mundos. A gente tava assim. A gente tinha um mundo pra lá, pro lado do direito, que era um mundo calmo, não tinha muita gente, né? Uma coisa tranquila. Tinha um carro, que os pneus eles derretiam, assim, tipo, uma coisa muito estranha. Ela não viu isso, eu vi, muito estranho. Aí tinha um mundo mais à esquerda, que era balada, luz, festa, gente. Nossa, uma loucura, assim, música. Era o mundo do Laís, o meu mundo era quietinho. E um pouquinho mais atrás de nós era o mundo dos pubs. Gente sentada, gente conversando, bebendo, assim, um mundo mais neutro. Então a gente ficava viajando assim pelos mundos. Quando tu queria uma coisa agitada, tu olhava pro mundo da festa. Quando tu queria uma coisa agitada, era muito engraçado, porque o mundo da Nana era um mundo deprimente. Ela falou, credo, sai desse teu mundo. É, daí, ai, vamos sair do teu mundo. Daí a gente olhava pro outro. E era uma coisa engraçada, porque quando tu olhava pro mundo, tu entrava naquele mundo. Tu não escutava, no mundo calmo, tu não escutava o bagulho de festa, sabe? Era aquela calmaria. Aí quando tu olhava pro mundo de festa, era uma balada, música, luz. Era uma coisa muito louca, assim. E aí, assim, começou a ficar tarde. E a gente tinha que estar... A gente sabia, em todo o tempo que a gente tava com os efeitos são meramente visuais e, enfim, pra rir. Em todo o tempo que a gente estava com efeito, a gente estava consciente, a gente sabia que a gente estava vendo coisa, a gente sabia que a gente estava sentado no banco da praça, que daqui a pouco a gente tinha que sair, a gente estava completamente consciente. Não é que nem ficar bêbado que tu perde a consciência. Completamente diferente. Só eu perde a consciência bêbada. Daí a gente sabia que a gente tinha que sair dali e ir para a estação de trem. Porque ia ficar meio perigoso, né? As pessoas estavam. As praças estavam meio que esvaziando. Só que a gente não conseguia levantar. A gente levantava, a gente tentou levantar uma vez. A gente deu dois passos. A gente começou.
corre. E a gente precisava ir no banheiro, a gente precisava muito ir no banheiro. E aí a Laísa teve a brilhante ideia de voltar pro banco. Daí eu fui atrás do assessor. E a gente não conseguia sair dali. O banco, a gente ficou preso no banco por muito tempo. Muito tempo. E as pessoas nos olhavam assim, muito retardadas. Enfim, todo mundo tava acostumado com isso lá, eu acho. Tá, daí até que a gente conseguiu levantar, daí a gente conseguiu ir pra estação. E eu tinha impressão todo o tempo que eu tava me mijando, que eu tava mijada. Não, é assim, sério, a gente levantava, aí quando a gente... Sabe assim, que a vontade de ficar muito de fazer xixi, assim, tu não consegue mais se olhar, xixi na porta, depois sai, assim, tu realmente, tu não consegue te mexer. Não, a melhor é assim, ó, quando tu tá muito com vontade de xixi, né? Mas aí passou a vontade do psicológico. Aí cada vez que tu... Daí assim, pá, tu morre com vontade de xixi. Aí tu vai tirando o banho, e cada vez que tira mais perto do vaso, assim, mais um parede de xixi. Aí tu tira no céu, assim, tá bonito. Ah, sabe? Tá, pois é, então. A gente tá naquela página e tu não aguenta mais. É, uma loucura. Aí a gente levantava e andava, aí a gente tinha que sentar de novo. Só que isso tudo era efeito. Não era nada real. Não, era nada real. Nossa, nada, tudo retardadíssimo. Aí a gente foi, a gente conseguiu caminhar, não sei como a gente conseguiu. Aí, essa aqui ainda tava com conta de peixinho, eu tinha passado, sabe? Aí a gente chegou na estação do trem, ela se encostou numa parede e ela dizia, eu não vou mais sair daqui. O que aconteceu? Ela, eu tô toda mijada, eu fiz xixi, eu não vou sair daqui, eu tô toda mijada. Tempo, né? Tentando dormir, enfim. Daí a gente conseguiu pegar o trem pra outra estação. E a gente pegou, tivemos na outra estação a gente ia pegar o ônibus pra Berlim. Só que no nosso ônibus era 6 da tarde. A gente teve a brilhante ideia de botar as nossas mantas no chão, na grama, no sol, deitar e dormir pela tarde inteira. E foi esse nosso dia. A gente um dia, a gente perdeu o dia inteiro dormindo numa grama na estação de trem. Isso não tá vendo? A gente chegou na outra estação, que era de manhã, tipo 6, eu acho. É, muito cedo. 6 horas da manhã, tipo, era 12 horas dormindo na grama, só que assim, ó. Era uma grama. Num morro, assim, as pessoas todas, tipo, chegando. É, cara, estação de trem, toda hora chegando gente pra pegar o ônibus, até porque ali era junto a parada do ônibus. Mas tiveram duas áreas que se juntaram a gente, né? Tá, não, várias pessoas deitavam ali um pouquinho, mas ficavam no máximo uma hora deitadas. 12 horas. Uma lojinha pra comprar leite, olha lá, comprar um chocolate, o pessoal que... Comprava água, né, por cima do quê? Enfim, daí a gente pegou o ônibus pra Berlim. Viagem de 10 horas? Bah. Nossa, essa foi a pior viagem, né? Assim, ó, a gente não sabia mais o que fazer. A gente não aguentava mais. Eu pensei em desistir no meio, pegar, sei lá, vamos pegar um trem, vamos pegar um avião, vamos pegar qualquer coisa, um táxi, o que seja. A gente não faz. Mas enfim, a gente não aguentava mais, né? Foi difícil. Foi isso, Amsterdã. Gente, Amsterdã é lindo, sério, é lindo, é muito bonito. Tem muita arte em Amsterdã, muita. Vocês lembram aquela novela de família? Se passava em Amsterdã, eles pegaram a neve em Amsterdã lá e botavam bastante que a Nanda andava de bicicleta lá e eles moraram uma época numa casa de barco. Lá em Amsterdã tem muita casa de barco. E assim, é realmente casa de barco, o barco é a casa que tem número, sabe? É muito legal. Caixinha de correio tinha na casa, é muito legal. E tem inclusive um prédio que a gente tirou foto aí nas fotos aí, que era torto, lembra? Uhum. Tinha uma brecha entre os dois prédios e um é torto, assim, dá pra ver. E tem uma foto bem profunda, parece. E alguns prédios são mais inclinados que os outros, aí tipo, forma um negócio mais assim, é uma coisa muito louca. É muito legal. É muito legal a arquitetura, assim, tem característica de Amsterdã. Vamos ver nas fotos. Gente, eu não sei o que tá acontecendo, não sei se vocês vão ver o blog até o final, mas tá todo mundo conseguindo ver as fotos, porque uma amiga minha disse que não tá conseguindo ver foto. Eu não sei se tô tudo errado. Se alguém não tiver conseguindo ver foto, por favor, avise. Avise. Se não quiser botar nome, não precisa, só bota ali, não tô vendo foto, né? Não dá pra ver foto. É porque eu não sei mesmo, meu computador dá pra ver foto. O meu também. E nunca ia colocar, não dá só, né?
sábado. Nossa, os vizinhos de baixo devem também. Hoje é sábado. Tá, vamos no brinde. Pô, meu copo tá vazio. Já? Cara, não tá vazio. Não, deixa eu pegar mais. Pega o chocolate. Eu digo chocolate. Puta que pariu. Deixa eu usar, nem botar a cerveja pra jogar. Tá, continuando. Nós estamos no mesmo lugar. Não, nem falei isso. Nem tá, vocês estão. Tá. Nós estamos no mesmo. Oi. Oi. Tive por quem que eu colocava o. Exactly.